Essa floresta é tipo um buraco negro. Ela fica puxando a gente pra cá. Mas pelo menos coisas boas continuam acontecendo aqui. Não sei como. Tô vendo que você não mudou muito o portal. Continua enorme e assustador. Tá pronto pra umas historinhas sinistras? Eu tô pronto. É bem simples. Você adentra o vácuo, passando visões da sua própria morte e da extinção da vida. Passando por temores e pesadelos e pega o que encontrar. Não sei por que todo caçador não faz isso. O negócio é onde você se encaixa. Arcanos têm suas bibliotecas. Titãs têm suas muralhas. Caçadores vivem livres por aí. E não tem nada mais indomável que um caçador com um punho cheio de vácuo. Você mira antes de puxar a corda. É isso mesmo. Não faz sentido nenhum. É o vácuo. Então você mira. No meio de um tiroteio, você alinha bem o seu alvo. Então você puxa a corda. O olhar na cara deles sempre faz valer a pena. Ei, temos companhia.
Ali. Mais uma projeção. Você ouviu isso de algum arcano? Não, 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 não. O vácuo não tem nada de especial. É mais macabro que energia solar ou de arco, isso sim. Mas não é especial. É só mostrar respeito, agradecer por uma noite tão agradável e se certificar de sempre pagar a conta. Aí não tem com o que se preocupar. Um nobre homem levantou, e as pessoas olharam para ele. Ele era um guia, um símbolo de esperança, e ainda era somente um homem. Dentro daquela verdade haviam grandes possibilidades. Se um homem podia erguer-se contra a noite, então outros homens também poderiam. Qualquer, em sua mão forte, o homem segurava uma rosa. E sua aura queimava brilhante. Eu olhei para ela e me perguntei quantas vidas inocentes ela tinha tirado com aquelas facas quebradas. Então ela fez uma coisa estranhíssima. Ela pegou a última pistola de choque da bandoleira dela e jogou entre a gente, como uma oferta. Quando eu fui pegar, ela tentou me esfaquear, mas ela era lerda, e eu fiz o que tinha que ser feito. Até hoje, eu me pergunto se ela me odiava ou se queria me fazer matar ela. Ou se só queria me livrar da escolha. Ao fragmento. Espera. Ouviu isso? Possuídos, chegando. Esse fragmento deve ter um pouquinho de luz sobrando. Vamos mostrar para os possuídos o que você aprendeu.
bandidos vão fazer de tudo pra gente não sair daqui. Fora daqui. Tô pronto para uma mudança de cenário. Não sei por que o viajante fica escolhendo a gente para dar esse poder. Devem ter outros iguais a gente por aí. Lutando pelo que é certo.